passou agora. Foi umas oficinas, mas oficinei eu. Isso é aquela puxada, então, é? Dar que se tinha num platinho bem? Que está se forte no jos. Não vou... Você vai platir as vezes. Ah, tá. Mas depois com o resto, né? É por isso. Está tudo... E ela que tomou para mim. Pois não sabe o que dá. Isso se comparou. Conta que dá. Alexandra. Aí eles têm aplausos para a Alexandra. Que se vê-se para a primeira noite. Ok. Nos meninos que te vão, Eliasa. Julieta. Peraí. Que voz já está suave, como? Ah! Mas tem que ver com os minutos, assim, tá? Așa am învățat eu să cânt piesa asta. Pe cum pauză între piese ca...